Fala pessoal, tudo bem? Estamos de novo, tudo bem com vocês aí? Pessoal, trouxe um vídeo mostrar para vocês aqui. O pessoal aqui no canal me pergunta quais bitolas de madeira que pode estar usando para helado. Vou estar falando aqui alguns bitolas de madeira aqui, alguns diâmetros. Se você gostar do canal Vídeo Útil, não esqueça de se inscrever, se dá um like, compartilha ajudando o crescimento do canal, comenta também que eu estou conversando com vocês, tudo bem? Pessoal, as madeiras estão talhadas para estar colocando aí a madeira aí de 15, 16 o diâmetro. Uma madeira bastante resistente, 15-16. Você pode estar usando a mais grossa, uma bitola aí de 18-20, a espessura da madeira, entendeu? Os caibros vão estar usando aí os caibros de 8 a 9, a espessura, o diâmetro da madeira, que é uma madeira boa, é uma madeira resistente. E sobre as madeiras mais grossas, que pode estar usando aí como terça em cima do telhado. E pode estar usando também como pilar aí de uma área de serviço, tudo bem? De uma garagem. Pode estar usando essas madeiras mais grossas aí, que é a 15-16, a 18-20, 20-22, a 23-24, são as madeiras mais grossas. E as mais finas são aí a 8-9 e a 10-12. As madeiras 23-24, para cima aí já é a madeira mais grossa. Se já está bem pesada, pode estar usando para fazer pergolado, fazer pilares de área de serviço. Então é isso, pessoal, esse é o vídeo para vocês no nosso canal. Se vocês gostaram, não esqueça de se inscrever, se dar um like. Compartilha para ajudar no crescimento do canal. Comenta também o que está conversando com vocês. Bem, fique com Deus, até o próximo vídeo. Tchau!